Pararán. Estamos ya. Ah, está. Cara, parece uma arma muito longa. É o pistolão. Travou. Vai ter também dois negócios aqui, né? Castello più alto, io. Porca tigre, che scia. Eh già. Oh,
Aranha. Nine. Crash.
Crashou. Parou o som, voltou? Sabia. Pera aí. Obrigado.
abre, abre esta merda. Carro tudo fudido.